Pagou, hein? Que isso, mané? Pagou muito, mané. Se conectar esses vermelhos agora. Pagou muito! Que isso, toma 3K na cara. Coisa linda, já fuja dele, vamos no Suga. Coisa linda. Vamos comprar o bonusão no Suga pra ver qual é. Oxe, já tá rolando aqui. Acho que é a vez que eu meti o pé daí que tava pagando nada. Vai ocupar um bônus de 600. Vou fazer um negócio aqui rapidinho, rapaziada. Vamos rapidinho. Aí um yield atrás. Voltei, hein? Eita! Algo mais que o bônus já aqui. Então bora, mano. Coisa linda, hein? Mano, se viesse um retriga aqui, a gente forrava, hein? Mano, pagou muito aqui, ó, 128x, mano. Se viesse um retriga, eu seria forra. Na moral, seria muita forra. Seria muita, muita forra mesmo. Pagar mais. Caraca, seria forradão aqui. Vou comprar mais um, mano. Que isso.
bonita, hein? Já tá bonita, hein? Parece começar a conectar ali e ficar um pouco nada. Começar a abrir o multiplicador daquele lado ali agora. Tem que conectar aquele lado ali, ó. Meio rodada já. Agora subiu, isso. Aí tá mais boa. Tem que ser mais aí, ó. Ali tinha que ser mais. Baby, calm down, calm down.
Toma essa forrada insana, é isso.